As etapas do processo de descondicionamento: crise iniciática de conversão súbita, depuração, platô solitário, despertar da autoconsciência e retorno ao social. O processo de descondicionamento se caracteriza com a experiência da suprema integração não sensorial com tudo que é, uma qualidade de lúcida integração que transcende a razão e a limitação dos sentidos. Esse processo se evidencia por um processo de ordenação na direção do alcance de níveis cada vez mais elevados de percepção da realidade, nos quais se dissolve a compartilhada ilusão de individualidade. Esse processo de ordenação é um denominador comum na vida de todo outsider, independente da linha religiosa, espiritualista, mística ou esotérica de sua afinação. A primeira etapa, a crise iniciática de conversão súbita. Ela se manifesta por um longo período de inquietação, desassossego, senso de inadequação e não pertencimento, e trata-se do despertar para a percepção dos condicionamentos, dependências e apegos que limitam a livre expressão do estado incondicionado de ser. O outsider sente seus anteriores padrões de vida como insatisfatórios, limitantes e não naturais, necessitando, portanto, serem depurados ou, em muitos casos, descartados. Inicia-se, então, um longo processo de depuração das antigas necessidades de seus instintos naturais, os quais foram degenerados ao longo de anos de identificação inconsciente e inconsequente com os implantes culturais. A segunda etapa, a depuração. Depurado de seus antigos interesses e envolvimentos condicionados pela cultura, o outsider experimenta um vislumbre jubiloso do estado incondicionado de ser, no qual ele vivencia um extasiante modo mais pleno, lúcido e integrativo de ser, uma consciência imensuravelmente superior e mais atraente do que o estado de consciência ordinária e normotizada. Consciência essa que se encontra além dos limites da lógica, da razão e dos sentidos condicionados, onde ele se sente abraçado pela realidade única. Neste momento do processo, o outsider ainda se percebe como uma entidade pessoal, diferenciada dessa realidade única. Ainda persiste a noção de pessoa, de eu e de mundo objetivado. A terceira etapa, o platô solitário. Com o vazio gerado pelo processo de descondicionamento, onde os sentidos e todas as coisas exteriores aos poucos parecem perder a influência que exercia sobre o outsider, acrescido da perca desse estado de vislumbre jubiloso, o outsider vivencia uma profunda solidão psicológica, juntamente com uma forte ansiedade, sensação de luto, de tristeza, de aridez, de total desidentificação, desconexão e desnorteamento. Nesse silencioso e consciente platô, o outsider abandona por completo todos os investimentos no mundo social, entregando-se inteiramente à estabilização do estado de ser, vivenciado no vislumbre jubiloso. Aqui, o outsider não encontra nenhuma forma de alívio social ou espiritual para sua solidão. Ele já não compactua dos imaturos valores sociais, mas ainda se sente preso à estrutura mental e emocional socialmente implantada. E o que se mostra mais doloroso para ele é a consciência de que nenhuma ajuda externa, bem como nenhum esforço interno,
pode libertá-lo desse platô. Esse é o momento mais difícil do processo de descondicionamento, o portal que antecede o libertário integrativo derrame de lucidez, onde o outsider pode experimentar o pânico por se ver completamente só e desnorteado. A quarta etapa, o despertar da autoconsciência. Este é o estágio final do processo de descondicionamento, onde o outsider vivencia a completa anulação dos sentidos, do senso de individualidade, anulação essa que resulta na experiência da unidade com a origem exata de tudo que é, num estado de consciência pura e indiferenciada. Aqui, o outsider finalmente sente que encontrou sua pátria, que encontrou a paz, um estado de perpétua tranquilidade. Quinta etapa, o retorno ao social. Este é o objetivo primordial do processo de descondicionamento. O retorno do despertar da autoconsciência para a vida social, renovada por uma vitalidade, força e criatividade integrativa. Uma vez estabilizada a autoconsciência original, o outsider não despreza mais seu envolvimento social. Ao contrário, ele acolhe com alegria a oportunidade de entrar em relação de modo lúcido e saneador. Depurado do cálculo autocentrado e da imatura identificação com as necessidades condicionadas por sagazes implantes sociais e estabilizado na autossuficiência psíquica, o outsider está livre para viver e amar de modo impessoal, deixando de ver os costumes, as instituições sociais, as relações afetivas e sexuais como obstáculos à vivência do bem-estar supremo. À medida que o outsider é capaz de abandonar seus envolvimentos condicionados pelos implantes sociais, ele recupera o contato maduro, consciente e duradouro com a origem exata de si mesmo, com a autoconsciência impessoal, o incondicionado e indiferenciado eu primogênito. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai?